E aí, rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Emerson do canal Emerson Isley, como vocês sabem, o canal que fala sobre a rocha e a rochadeira. Hoje eu vou trazer pra vocês uma notícia envolvendo o Tony Canabrava. E antes de ir ao vídeo, eu gostaria de pedir a vocês que se inscrevessem no meu canal, deixassem seu like e ativassem as notificações. E me sigam no meu Instagram, Emerson Youtuber, pois lá você fica sabendo antes de um vídeo ser postado. Então roda a vinheta e vamos logo ao vídeo. O que acontece é o seguinte, nós sabemos que o São João é uma das maiores festas do Nordeste e as cidades acabam contratando os artistas, muitas vezes são os artistas locais e os artistas de fora, mas muitas prefeituras opinam por chamar os artistas da cidade para levantar um pouco dos artistas e também porque os artistas já são um grande cantor. E aqui para nós é muito bom quando a prefeitura chama o cantor da cidade, porque, velho, os cantores da cidade é bom, porque a cultura já fica ali mesmo, dentro da cidade, e aquela bagunça toda, porque o São João é muito bom. Só que a prefeitura de Ilhéus aconteceu diferente. A prefeitura divulgou as bandas que vão tocar agora no São Pedro e só chamou artista de fora. E o Tony Canabrava, que nós sabemos que é um dos grandes cantores aí, que outras grandes cidades abraçaram o Tony Canabrava, porque ele tem uma reverência muito bom, mas só que a prefeitura de Ilhéus não chamou ele. E isso, o Tony Canabrava ficou muito indignado com essa situação e deixou uma nota explicando tudo. Nossa, velho, vou ler aqui pra vocês verem. E eu vou logo dizendo que eu estou com o Tony Canabrava. Eu sou o Tony Canabrava até o fim, porque eu acho que ele tá certo nessa situação. Então, vamos lá a nota do Tony Canabrava. Isso é Ilhéus, a terra que infelizmente não valoriza os seus músicos. Músicos que, com a graça de Deus, reconhecidos em vários estados do Brasil, não tem moral suficiente de participar dos festejos da própria cidade. Eu, Tony Canabrava, sou um dos músicos que leva o nome da minha para o Brasil. Estou fora do evento junto com outros artistas competentes. Só quem toca na cidade hoje em dia é quem tem peixada, trabalha dentro da prefeitura e tem certo conhecimento, grita, xinga ou pinta o diabo. Nós, músicos dessa cidade linda, se fossemos viver na música aqui em Ilhéus, não viveremos, porque a máfia predomina. Sobram até para os ambulantes, que estavam proibidos de vender suas bebidas por conta dessa descaração. Mas já soube que foi resolvido, porque o povo não está dormindo, está de olhos bem abertos. Porque senão, seria várias famílias prejudicadas. Aqui mostro minha indignação com esse governo. Assinado, Tony Canabrava. Então, gente, eu vou deixar aqui também a lista dos cantores que vão tocar na cidade. Então, gente, eu vou logo avisando que eu não tenho nada contra os outros cantores. Muito pelo contrário, eu acho eles cantar demais. Mas eu só acho que o Tony Canabrava deveria estar nessa lista. Porque eu acho que rolou uma injustiça aí nessa convocação do prefeito da cidade. Porque o Tony Canabrava canta demais e hoje está entre um dos grandes artistas da Bahia e do Nordeste. Então, na minha opinião, o Tony Canabrava deveria sim estar nessa lista. E eu quero ouvir agora o comentário de cada um de vocês. O que vocês acham? O Tony Canabrava deveria cantar na cidade ou não deveria cantar? Eu fico com minha opinião. O Tony Canabrava deveria sim cantar na cidade. E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E se gostou, dá aquele like, se inscreve no meu canal e me segue lá no meu Instagram, Emerson Youtuber, pois lá você fica sabendo antes mesmo de o vídeo ser postado.